gosta também, eu gosto, me envolvo porque é uma coisa que a gente gosta, é uma fuga de trabalho e tudo mais, então é, não é só velejar para ganhar, é prazeroso estar aqui, rever os amigos, tudo, sabe, a situação na água é legal, a competição é bacana, né? Enfim, eu como comodoro de Santa Catarina convido o pessoal daqui agora em fevereiro, dia 9, que vai ter o nosso campeonato catarinense. Vamos lá, vamos lá. Que é a primeira etapa em Barra Velha e a segunda etapa. Tá, né, que vai ser com certeza final de semana bacana de novo. É, mas enfim, apoiou, pessoal, então assim, ó, né, essa integração que a gente tem por Paraná e Santa Catarina, ela tem que se fortalecer cada vez mais, depender de nós, vocês têm o nosso apoio para tudo que quiser e que se der. Beleza? Então eu acho. Não faz nada. Parabéns. Valeu, obrigado, hein? Valeu. Obrigado. Obrigado. Então, antes de encerrarmos, eu quero fazer um agradecimento especial a esse garoto maravilhoso, que se propôs, pouco tempo nos conhece, gostou da Vela, pôde nos encontrar lá no parque, através do menino, né? Pode lá, o blog tem estacionamento, né? Estacionamento, né? Estacionamento. Se quiser, a gente pode jogar você na água. Se quiser jogar o quem estava com ela esquerda? Netão?